Não aceite o primeiro não, sabe? Não desista de você. Não desista no primeiro não. Na primeira dificuldade, na primeira pedrinha, para. Ai, senta ali do lado e fica chorando, chorando, chorando. Não faça assim. Não bote a culpa no outro. Não ass assuma a responsabilidade. O que eu tenho que fazer para isso mudar? E eu quero que você se sinta inconformado. Contra o não resultado. Inconformado. Sabe? A auriculoterapia que eu aprendi não foi suficiente, eu tenho que aprender mais. Gente, lembra disso. Inconformado. Hoje, gente, a gente vê tantas situações, sabe, de. Nós vimos algumas situações que podem até nos afastar dos nossos objetivos, abandonar os nossos sonhos, largar as coisas pela metade, às vezes, como uma obra inacabada. Pessoas com, com muita iniciativa, mas nenhuma acabativa. Começa e para. São cheias de projeto, mas largam tudo pela metade, perdem o interesse. Abandonam faculdades, cursos, abandonam um casamento, enfim, simplesmente largam tudo. E quais seriam os motivos? Eu selecionei aqui três fortes candidatos que podem explicar isso. E eu não sei, gente, às vezes, desistir, dar um passo para trás, quando você toma essa decisão de forma estratégica, aí é diferente. Você está almejando algo diferente, você mudou a estratégia. Perfeito, isso pode acontecer. O problema é quando isso se torna uma repetição na sua vida. Eu desisto de tudo. Eu paro sempre. Então, <laughs> quais são os motivos? Número um, não estabeleceram aquilo é, que estão fazendo como meta ou propósito. Sabe? Resultado pode fazer. Fazem por fazer. Não tem uma meta, sabe? Não colocou um, uma importância naquilo. Não reconhece o valor. Não, assim, não reconhece o valor e, como consequência, não vão ser valorizados. Porque os seus pacientes, se você não se valoriza, muitas vezes a gente não se valoriza, o paciente também não vê isso. Tá? Você faz de qualquer jeito, o paciente percebe. Isso fica muito evidente, porque quando o profissional está entusiasmado com aquilo que está fazendo, estudar não é um fardo. Sabe aquela coisa assim: ai meu Deus, hoje eu tenho que estudar. Não, você está assim: nossa, que legal, hoje tem aula. É diferente. Você percebe isso? É diferente, você tem uma empolgação. Né? Ó, tem gente aqui falando assim, prof, a aula ficou gravada, eu perdi sentindo. Sentindo. Porque perdeu a aula. Isso é querer estudar, sabe? É uma realização. Os olhos chegam a brilhar quando fala do assunto. Eu vou falar com alguém de auriculoterapia, eu faço isso animada. Eu não sei você. Como é que você fala daquilo que você faz? Sabe, tem brilho no seu olhar? Sabe, quando você fala para um, alguém, você encanta os seus pacientes, ele aproveita todas as oportunidades para oferecer o serviço. Tem gente, gente, que tá na fila do pão para comprar pão e tá falando da aurícula. Nossa, você tá com uma carinha, você tá triste, você tá doente? Ah, não, tô com uma dor de cabeça. Não, aurícula terapia, ó, tá passando ali para todo mundo o tempo todo, né? Então, por que isso? Porque tá falando muitas vezes do diferencial, do resultado. Quem faz por fazer, não consegue, às vezes, nem se convencer, sabe? Você não acredita em você, que dirá convencer os outros, se você não foi convencido. O amor pelo que você faz é um ótimo tempero, gente para conquistar mais pacientes. Então, essa é uma dica, tá? Para ajudar pessoas e para fazer renda. Você gosta de ajudar pessoas? A auriculoterapia é para você, tá? Número 2, pessoas que não conseguem manter o foco nos benefícios que terá ao concluir aquela atividade. Eu vou concluir, mas eu nem tô ligada assim se isso vai dar benefício ou não. Motivação. O que é? é o motivo para ação, motivação. E muitas vezes nós temos que é, ter uma empolgação. Né? Muitas vezes nós até temos essa empolgação inicial, né? Aquele fogo. E aí vemos como uma boa oportunidade. Mas algumas pessoas, com o passar do tempo, esquece dessa motivação. E o que pode motivar, gente? Você tem que se automotivar. Você tem que acordar todos os dias e dizer: "Bora para cima, eu tenho um desafio, eu tenho um degrau para subir, eu tenho mais um paciente para atender, eu tenho que impactar outras pessoas. Ajudar pessoas, fazer renda, ter uma profissão, ter liberdade de tempo, ter liberdade financeira." poder largar, largar aquele emprego que você muitas vezes não gosta ou que você não é valorizado, mas está lá porque precisa do salário. Você está sendo refém. Você está sendo refém. Essas são metas, sabe? Para um pouco, não se anestesia com outras coisas. Para para pensar na tua vida. Hoje é o dia. Comece hoje. Põe no papel aquilo que te incomoda. Põe no papel aquilo que você deseja. Prega na parede. Põe no banheiro no espelho. Isso é a tua meta, é a tua motivação. Acordar mais um dia, atender mais um paciente. Sabe transformar? Eu sou inconformada. Eu vejo que eu. Poxa, tem gente. Opa, tem muita gente com dúvida nisso. Eu vou lá, eu abro o plantão de dúvidas. Que eu nem prometi, mas eu quero. Eu quero que o meu aluno tenha o melhor. Por quê? Porque a transformação dele é a minha. Percebe? A transformação do seu paciente é a sua. O que motiva você, gente? O que está fazendo com que você acorde de manhã? Mantenha essa motivação na sua mente, porque isso vai fazer você estudar de madrugada, vai fazer você se dedicar, vai fazer você buscar mais conhecimento, vai fazer você estar tá aqui comigo. Número 3, pessoas que não estão conseguindo se organizar nos estudos, priorizar as tarefas, e por isso não conseguem. Não consegue estruturar atividades para aumentar a performance e os resultados no que estão fazendo. O cotidiano é complicado para muitas pessoas, não é fácil, gente. Não é fácil mudar de carreira. Fazer o plano B dar certo exige gasto de energia. Por isso no começo é fundamental você ter disciplina, sabe? porque a disciplina? Por que disciplina? Por que disciplina, gente? Porque Todos nós temos as mesmas 24 horas no dia. Então, por que alguns conseguem fazer tantas coisas e outros não? Estabeleça horários pré-determinados, sabem? Que você vai se dedicar ao estudo. Se manter firme nisso, até que aquilo se transforme num hábito. Algumas alunas chegam para mim contando que às 5 e meia da manhã estão lá estudando. E já começa a colher frutos, tá? Sabe? É porque elas decidiram que é uma opção profissional. Mesmo que você vá devagar, não tem problema. Mas o importante é não parar. Por isso que eu até falo: estude 15 minutos todo dia, leia um artigo, um texto, um livro. Todo dia. Cada um tem o seu tempo. Tá? Cada um tem condição, por exemplo. A sua condição, a sua rotina, a sua vida, mas aquele que não para, que se mantém comprometido, pode até demorar um pouco mais, ele tem o seu ritmo, mas ele vai alcançar o seu objetivo. Gente, sempre há tempo. E com você, qual desses fatores está impedindo de avançar? Um, o dois ou o três?